Marta, o vermelho é o preto, não é? É, não é? Eu não consigo ler os nomes dos saltos. Elas são as duas do mesmo país. Já, é isso. Já sou numa balda, não é? Já é amarelo e vermelho. The winner of Green B representing Moldova, Pavel Brown. Eu acho que a primeira era. Eu acho que era a primeira, mas está. Lembra que foi o primeiro, né? Agora que o primeiro é formar. É? Ah, ela não deu bem os joelhos, é a perna mesmo, mas foi. Mas foi um movimento, estou percebendo. We're on ring A representing Romania, Georgiana Andres.